E é uma experiência repetida. Este é muito bom, com outros muito boas, ótimas condições. Olá, eu sou a Sandra, vim de Leiria. Foi a primeira vez que estive numa bota e os instrutores foram todos muito, ajudaram-nos muito a conseguir fazer as coisas em confiança e, portanto, gostei muito e aconselho. Olá, eu sou o Mário, vim de Leiria, diverti-me à brava, isto é muito divertido e sabe pouco. Isso é mais tempo. Gostava de fazer de novo. Lá, meu nome é Gabriel.